Galera, beleza? Como é que vocês estão? Tranquilo? Maicon na área aí. Tô com o Civicão 2008 do João. Aqui é zero, hein, galera? Pensa num Civic zero. Tem 94 mil quilômetros. Todo revisadinho. Acho que faz um ano já que eu revisei pra ele o carro. O carro não deu um problema. A única coisa que faz tempo que tá com defeito e ele quer sanar é a primeira partida de manhã ele dá aquela arranhada, né? É característica de motor de arranque já sujo, né? Porta-escova, alguma coisa assim, galera. Então a gente vamos sacar o motor de arranque, fazer o serviço e botar de novo. Mike, como é que faz? Não vai ser passo a passo, no vídeo fica mais de uma hora. Vou desmontar a roda, tá? Aqui fica o motor de arranque, galera. Ó, qual que é o primeiro passo que a gente vai fazer para tirar ele dali, ó? É um serviço chato, tá? Tem que ter cuidado para não sair quebrando nada. Primeiro a gente vai tirar essa chapinha, tá? Ó, é um 12 e 210 aqui, ó. Um 12 e 210. Vamos tirar essa chapinha. Assim que a gente tirar a chapinha, a gente vem e solta aquele parafuso lá em cima lá, ó. É, meu amigo, aquele parafuso ali é cabuloso, viu? Olha lá, ó. Deixa eu ver aqui pra vocês verem. Esse aqui, ó. Esse parafuso grande, tá vendo? Ele fixa lá embaixo lá, ó. É um parafuso bem grande. Então ele atrapalha. Tem que ter uma Torx que vira também, beleza? E depois dele, a gente vem e solta aqui, ó. Pera aí, deixa eu mostrar pra vocês. Aqui, ó. Solta esse daqui, que é o outro, tá? Do motor de arranque. Depois, a gente... Ah, ele já tá até sem a chapinha ali, ó. Ele tá vendo aqui, ó. Quer ver, ó? Cadê? Deixa eu ver pelo celular. Aqui, ó. Já tá até solto. Aqui, ó. Não, tá aqui, ó. Tá preso. Deixa eu ver. Pera aí. Pera aí, galera. Deixa eu só conferir aqui pra eu falar pra vocês. Não, é. Tá vendo esse aqui, ó? Vou ter que tirar ali, ó. Depois a gente tira aquela trava ali, ó. Quer ver? Ali, ó. Aqui, ó. Tá meu dedo, ó. Essa trava verde aí. Tem que soltar ela também, tá? Pra poder puxar o chicote. Aí a gente tira o motor de arranque pra cá, desconecta o plug e tira o 12 dali, tá bom? Já já mostro pra vocês. Dá trabalho, mas tem que fazer. Vai ter que eu vou soltar aqui e já mostro. Viu a arranhada? Bom, senhores, tá aqui, saiu o motor de arranque. Olha lá, tirei ele, tranquilo, sem mexer em eixo, sem mexer em nada, tá? Desconectei ali, ó, o plugzinho do chicote aqui, ó, tá vendo? Beleza, saiu, tranquilo, né? Galera, um cuidado aí pra vocês, tá, ó. Cuidado com o sensor de detonação, beleza? Ó, deixa eu dar um zoom aqui, ó, pra você não quebrar ele, tá? Cadê? Pera aí, galera, até o acesso pra pôr a câmera aqui é ruim. Cadê ele aqui? Aqui, ó. Ó, cuidado, tá? Pra você não quebrar o chicote dele. Porque esses dias teve um cliente meu que levou no eletricista pra mexer no motor de arranque lá e quebraram. O carro ficou dando, acendendo luz de injeção, dando sensor de detonação. Quebraram, tá? Então assim, cuidado, beleza? Vou mostrar o motor de arranque. Tá aqui o danado, ó, tirei, tá? Galera, pensa no trem ruim de tirar, tá? Mas dá pra fazer, tá bom? Então eu vou desmontar ele. Assim que eu desmontar, eu mostro pra vocês. Que nem eu falei, não vou mostrar passo a passo, tá? Que é bem demorado, tô na correria. Mas eu vou mostrar pra vocês o que acontece aqui dentro, né? Por que ele dá aquela arranhada, beleza? Já mostro. Desmontado antes que eu comece a já lavar, né? Eu já tava querendo pegar pra lavar aqui, tá vendo? Luzido, ó, vamos limpar, tá muito sujo, tá? Ó, porta-escova, cara, tá sujo demais, quer ver? Ó, muito sujo. Vamos lubrificar, terminar de desmontar o eixo dele. Já mostro pra vocês aí lubrificado, já tô com a graxa aqui. Vou dar uma limpada legal, galera, e já mostro aí. Galera, eu já tava montando aqui, tava até esquecendo de filmar, tá? Ó, tá tudo limpo, já montei o eixo dele, tá? Agora eu vou lubrificar, lembrando que ele tem uma arruela aqui. Cadê a arruela? Essa arruela aqui, galera, mais fina, beleza? A mais fina vai aqui, ó. Você tem que pôr, beleza? Ele tem uma mais grossinha, mas vai do outro lado. A fininha vai aqui, bacana? Então, galera, eu vou lubrificar, a graxa já tá aqui, né? Lembrando que não é aquele exagero de graxa não, tá? É só pra ele dar uma lubrificada, beleza? Ó, as escovas eu não vou trocar, as escovas tá zero, tá? Ó, ainda um denso original e vai manter, tá bom? Tudo limpinho, ó, o focinho dele, tudo certinho, motorzinho, ó. Tudo limpo, galera, tudo, até os parafusos eu limpei, tá? Tudo do jeito que tem que ser. Vou dar uma agilizada aqui e mostro pra vocês aí. Galera, é o seguinte, na hora de você encaixar aqui, vou dar uma dica pra vocês aí, tá?
Um pouquinho de graxa lá embaixo, as graxas no ponto certo, né? A trava, enfim. Aqui, ó, dentro, ele tem esse corte aqui, ó. Esse corte coincide com esse outro cortinho aqui, tá vendo, ó? Ó, vou encaixar aqui, ó. Senão ele não encaixa. Você vai ficar sofrendo a remontar aí, vai ter que desmontar de novo, tá? Então, ó, esse quadradinho, ele encaixa ali, ó. Meu, não tem como errar, cara. Ó. Você já desce ele em seguida aqui, ó. É que eu tô com uma mão só. Vou encaixar ali o focinho dele lá embaixo, ó. Encaixou. Ó, pronto, tá vendo? Se não, ó, ele fica rodando, ó. Tá vendo? Ó, encaixou, ó. Maravilha, beleza? Pode colocar um tanto de graxa assim, tá? Não tem problema. Ela não passa pro outro lado, bacana? É isso aí. Lembrando, não esquece a arruela, tá? Embaixo dessas engrenaginhas tem uma arruela lá embaixo, aquela fininha que eu mostrei antes do vídeo. Antes de eu encaixar aqui, ó, antes que eu me esqueça, uma dica importante, para você encolher as escovas para poder encaixar induzido aqui certinho, eu uso um pito, tá? Ó, pitinho 20 mesmo, tá? Você recolhe ela para dentro, tá? Aí a gente vem e encaixa aqui para ficar tudo certinho, tá bom? Senão você vai ter trabalho aqui, beleza? Então vou montar aqui. Ó, tá tudo certinho, tá? Escova aqui, tudo bonitinho, montadinho. Lembrando que isso aqui tem uma trava também, ó. Não remonta ela, tá, galera? Na hora de pôr aqui. Agora eu vou encaixar aqui com cuidado aqui e já mostro pra vocês aí. Aqui já tá posicionado também na trava lá dentro. Já era, vamos lá. Bom, galera, tá montado. Fixei pelo menos uma ponta aqui no automático, tá? Dele. Tudo certinho, ó. Escova, né? Ó, tá encaixado. Coloquei o positivo. Agora só a gente colocar a traseirinha dele das escovas, tá? Depois você vai ter que ir com a chave de fenda posicionando, pelo menos para encaixar aqui, ó, tá bom? Passa um pouquinho de graxa aqui também na buchinha, de leve. Vou montar aqui. Ó, galera, motor de arranque montado. Aí, ó, 0 bala, tá? Já fiz os testes nele, tá funcionando. É interessante você fazer os testes, tá, galera? Tá, ó, tudo certinho. Já deu uma lacradinha, né? Isso aí, beleza? Agora, bora montar a criança lá. Bom, galera, é o seguinte, motor de arranque no lugar, apertadinho, deixa eu dar um zoom ali pra vocês verem, olha lá. Já tá no local ali, tá apertado perfeitamente, tudo no devido lugar, beleza? Daqui a pouco a gente funciona ele, eu mostro pra vocês aí. Galera, estamos com o carro do João, né? Vamos lá, primeira partida dele. Acabei de descer ele do elevador, né? Vamos lá. Ó, ouve o barulho aí, vamos ver. Ó. 0, hein? De novo. Arranhava tudo. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Aí, perfeito, galera. É isso aí. Vamos lá.